O Brasil, que beneficia 17 milhões e meio de pessoas, começa a quarta rodada de pagamentos a partir do próximo dia 14. O ministro da Cidadania, João Roma, falou sobre o assunto em entrevista ao programa de rádio A Voz do Brasil. Todas as famílias vão receber o valor mínimo de 400 reais, mas tem famílias que recebem ainda mais. Porque o Auxílio Brasil, o novo programa permanente de transferência de renda do governo federal, ele garante a cada uma dessas famílias contempladas o mínimo de 400, mas ele também interliga outros programas sociais, como é o caso da, do fortalecimento da primeira infância, o Auxílio Inclusão Produtiva Rural e Urbana, enfim, vários programas que fazem fortalecer para ir além da proteção social, mas também buscar a transformação social para essas famílias brasileiras.